gente, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui porque a gente vai saltar a geladeira de dia, de manhã na verdade, né? É 6h23, mas eu acordei muito mais cedo. Eu ia fazer de noite, só que eu tava esperando dar horário pra todo mundo dormir e ninguém dormiu. Aí eu fiquei lá esperando até que eu dormi. Aí agora eu vim aqui de manhã com vocês, tá? Saltar a geladeira, né? Vamos ver se vai dar certo. Já até deixei a luz acesa porque é mais fácil. Ali é o quarto da minha mãe. Aí tá. Ai, nossa. Gente, eu vou tentar fazer muito rápido agora. Socorro. Ai, meu Deus, o que eu pego? Eu não gosto. Não gosto disso. Não gosto. Quer dizer, gosto. Eu acho que eu quero um brigadeiro. Aí, gente, peguei só um. Ai, peraí. Ai, gente, nem tá fazendo barulho, né? Socorro. Eu acho que não tem mais nada. Se tivesse miojo. Olha aqui, eu já comi tudo. Cara, isso aqui. Socorro. Gente, comi de hoje. Deixa eu fechar a porta agora. Nossa senhora, que barulhenta. Bom, gente, eu decidi pegar só um doce. Peguei só um doce. Porque é pra eu comer tudo agora. Eu peguei só um pouquinho. Mas a gente, sei lá. É isso. Tchau, gente. Deixa o like e se inscreva no canal. Tchau.